Em 4 de janeiro de 2012, uma imagem foi postada no fórum 4chan. A mensagem dizia que um teste seria usado para encontrar pessoas extremamente inteligentes. Os curiosos logo perceberam que havia uma mensagem escondida nessa imagem, dando início a uma série de desafios que se tornariam cada vez mais complexos.